A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Confira a agenda deste final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, início do final de semana, a noite na Planet Dance será de muita festa com DJs residentes, tocando todos os ritmos, damas apenas R$5. Vem curtir a noite de muita festa na Planet Dance. E no sábado, na Praça Central, será realizado um brechó entre amigos, em prol dos animais abandonados ou em situações de risco. O evento começa a partir das 14 horas. Contribua com a ação. No CTG Província de São Pedro será realizado o 8º Sarau da Prenda Jovem Carreto de Flores. O evento começa a partir das 22 horas e o valor do ingresso para o baile será de R$ 25,00. No sindicato baile mais popular da região, o balanço será por conta da super banda Paraíso. Casal até a meia-noite não paga ingresso. E na Planet Dance a festa continua com a banda Identidade Sertaneja, tocando o melhor do sertanejo universitário. Dama R$ 5,00 até a 1 hora. Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.